O mercado de criptomoedas por si só já traz diversos riscos por conta de sua volatilidade e da falta de conhecimento dos seus investidores, ok? Então, quando um jornal usa um editorial dizendo o seguinte: empresas de Bitcoin são investigadas por golpe na região dos lagos, isso traz muitas dúvidas para pessoas que não são experientes. E até para aquelas que são mais experientes sobre o mercado de criptomoedas. Pessoal, meu nome é Adenilson Alves e fique aqui porque a gente vai falar sobre o assunto hoje, ok? Tudo bem? Se você está chegando agora, se inscreve aí no canal. Se você gostar do vídeo, deixa um like e compartilha esse vídeo aqui com mais pessoas. Bem, vamos lá. Ontem à noite, o Fantástico lançou uma reportagem sobre golpes, no mercado de criptomoedas. Só que hoje cedo, quando eu abri a internet e olhei o editorial de como está escrito a manchete, isso afeta um pouco a credibilidade do mercado de criptomoedas, tá? A gente já vem de um período que não foi muito bom, porque muita gente perdeu dinheiro, porque entrou na alta, como em qualquer mercado, como na bolsa. Se você olhar a Bovespa, ela está despencando esses dias, tá? E ninguém fala de fraude. Tá? Quando se trata do mercado de criptomoedas, parece que o mercado de criptomoedas é o vilão. E não funciona assim, não é desse jeito, tudo bem? Então, eu acho que eu estou fazendo esse vídeo aqui para tentar deixar mais claro algumas informações ali. Realmente, utiliza-se o mercado de criptomoedas para aplicar fraudes, mas isso não tem nada a ver com o mercado de criptomoedas. Entendam. Na reportagem fala sobre pirâmides financeiras. E pirâmides financeiras, elas existem há mais de um século, com o próprio Charles Posen, que deu um nome, né? Que graças a ele foi criado o nome de esquema Posen, tá? Que são as pirâmides financeiras. Um outro caso também que ficou famoso mundialmente foi o de Bernard Madoff, que aplicou uma pirâmide financeira assim gigantesca em proporções épicas. Ele foi preso, tá? Ele foi, inclusive, ele foi denunciado pela própria família, porque ele pagava juros altíssimos para atrair novos clientes e ele não conseguia bancar as despesas de casa, pessoal, tá? E ele gerou prejuízo para milhares de investidores. Aqui no Brasil mesmo, nós temos algumas pirâmides que ficaram famosas. Eu tenho certeza que os mais velhos, os novos não, a garotada não, o pessoal de 20 anos não, mas o pessoal que tem acima de 40 vai se lembrar das Fazendas Reunidas Boi Gordo, que deixaram de prejuízo para os seus investidores, pessoal. Pasmem, pasmem. 3,9 bilhões de reais. É um prejuízo astronômico, épico, porque você imaginar que 3,9 bilhões de reais foram fraudados, não foram roubados dos seus investidores, é um absurdo, ok? Há não muito tempo atrás, pessoas, os mais jovens irão lembrar desse aí, da Telex Free. A Telex Free, pessoal, deixou um rombo de 2 bilhões de reais para os seus investidores. Essas empresas faliram e você nunca mais vai ver esse dinheiro, ok? Porque elas se tratavam de pirâmides financeiras, pessoal. Então, a pirâmide financeira, ela não é uma coisa, característica do mercado de criptomoedas. As pirâmides financeiras podem acontecer em qualquer tipo de mercado, ok? Então, quando uma reportagem, um editorial dá esse nome para a reportagem, ele traz para aquele mercado a negatividade. Ele traz para aquele mercado uma situação desconfortável para os investidores, principalmente para os novatos que não sabem que são aquilo. Nós aqui no mercado de criptomoedas, nós sabemos que existem muitos golpes, tá? E também existem as pirâmides e os scams, que nós não podemos comparar com as pirâmides. Os scams são feitos realmente para roubar dinheiro
dos investidores, ok? Tá? Então, a gente tem que ter muito cuidado com isso. E como é que funciona? Como é que funciona uma pirâmide financeira, gente? Então, vamos pensar aqui o seguinte. Vamos pensar que no mercado tem 30 pessoas, ok? Nesse mercado aqui tem 30 pessoas. Então, eu no primeiro nível, para eu entrar, eu preciso ter 10 mil reais. Então, vamos pensar o seguinte, que qualquer pessoa que vai entrar neste mercado aqui, num determinado mercado, precise de 10 mil reais para entrar, ok? Então, e vai ser acontecer o seguinte, toda vez que eu vender o produto, eu ganho 50%. Então, quando eu conseguir trazer uma pessoa aqui para dentro, ela também vai ter que pagar 10 mil reais e eu vou ganhar 50%. Ótimo, já recuperei 50% do que eu investi. Quando eu vender para a segunda pessoa, eu também vou ganhar 50%. E assim vai, tudo bem? Então, toda vez que eu vender, eu vou ganhar 50% de comissão dos 10 mil que a pessoa investiu. Então, vamos pensar o seguinte, que cada pessoa aqui só vai conseguir vender para duas pessoas. Então, tudo bem, eu tenho o primeiro que começou, esse vai ter os maiores ganhos. O cara que entrar lá em cima, ele vai ter os maiores ganhos. Toda vez que uma pessoa que ele vendeu vender, ele vai ganhar 10%. E assim vamos manter esse 10% para o final. Então, acontece o seguinte, o primeiro que vende, o primeiro que entra, pessoal, esse cara vai ter os ganhos realmente muito bons. E de acordo com os novos entrantes, esses ganhos vão caindo. Só que chega um momento que não tem mais para quem vender, porque aquele mercado é fechado. A gente tem que entender o seguinte, que o mercado ele é finito. Você não consegue vender. Chega uma hora que os clientes acabam para qualquer produto. Tá? E você não tem mais para quem vender. Só que você entrou com 10 mil reais. Como não tem mais para quem vender, o que te sobra é o prejuízo. Então eu fiz aqui um desenho aqui que mostra o seguinte, se cada pessoa entrar com 10 mil de investimento, ok, tá? E ela ganha 50% de comissão das vendas dela, e para as pessoas que estão na equipe dela, ela ganha 10%, então vamos pensar o seguinte, que todo mundo consiga vender para duas pessoas. No primeiro nível, o primeiro cara que está lá na ponta, ele vai ganhar 19 mil reais de lucro. O cara que entrou no segundo nível vai ganhar 12 mil de lucro, mantendo isso aqui, tá, pessoal? Esse desenho, essa estrutura. No terceiro nível, 4 mil de lucro. Percebem como cai? No quarto nível, zero. O cara só consegue recuperar o dinheiro investido. No quinto nível, não tem mais para quem vender. Então, você entrou com 10 mil reais, só que não tem mais para quem você vender. Então, você ficou com prejuízo de 10 mil reais. Ok? Então, o pessoal que entra por último, paga a conta do primeiro. E ele precisa colocar cliente novo para que isso continue funcionando. Só que não tem cliente novo, porque eles já fecharam o mercado, já saturaram o mercado. Então, um esquema de pirâmide, ele satura o mercado e ele quebra por conta disso, porque não tem mais para quem vender. E aí a estrutura não consegue se manter. Tudo bem? É onde que as pessoas ficam com prejuízo. Tudo bem, gente? Então, a gente falar de criptomoedas e pirâmide não é o certo. Por quê? Porque aplica-se pirâmide em qualquer segmento, não somente no mercado de criptomoedas. Você pode vender qualquer produto e também montar uma pirâmide financeira com esse produto. Há pouco tempo atrás, há uns 2, 3 anos, eu fui chamado para participar de um investimento onde fazia a venda de rastreadores de veículos, de automóveis. Eu recusei na hora porque eu vi que era pirâmide. Eu falei, não, peraí, eu tenho que vender, né? Então, não tem a ver com o mercado de criptomoedas, pessoal. Uma coisa que eu vou dizer para vocês, nunca transfira o seu dinheiro para uma pessoa. Nunca transfira, faça a própria administração do seu dinheiro, ok? Se você não tem capacidade, você acha que você não tem ainda
ainda a experiência para gerir o seu dinheiro, contrate um consultor, converse com o seu gerente do banco, mas ponha o seu dinheiro em empresas que sejam reguladas, tá? Você colocar o seu dinheiro numa empresa de fundo de quintal, tenha muito cuidado. Mas como é que eu vou identificar uma empresa que é fundo de quintal? Deixa eu só dizer uma coisa para vocês, pessoal. A ostentação, ela grita golpe. Tudo bem? A ostentação grita golpe. Então, quando eu vejo a foto de um cara segurando um maço de dinheiro, né? Ou em pé em cima de um carro esporte, alguma coisa desse tipo, a credibilidade daquele indivíduo, para mim, vai para o chão. Ok, pessoal? Tá? Ninguém sério fica segurando bolos e maços de dinheiro na internet, fica postando foto. Eu cresci assim. Eu vim do mercado financeiro. Ok? Eu não lembro de ter visto uma foto com os donos do banco que eu trabalhava segurando maços de dinheiro. Até hoje eu não vi o dono da Binance segurando um maço de dinheiro. E ninguém. Então, quando um cara posta uma foto segurando tá andando com um carro esportivo de R$ 1 milhão, de R$ 500 mil, e ele tá segurando um maço de dinheiro, isso me leva a dúvidas terríveis, pessoal. Tá? O que nós vemos é que algumas notícias, elas precisam ser mais esclarecidas. Há 15 dias, no meu Instagram, uma pessoa tinha postado que um influenciador sobre criptomoedas havia sido morto no Rio de Janeiro, inclusive citaram o mesmo na reportagem de ontem. Mas ele não era apenas um influenciador digital, pessoal, de criptomoedas. Por exemplo, como eu faço aqui, o meu trabalho aqui, não, ele também era um dos donos de uma dessas empresas que está sendo acusada desse golpe financeiro, de pirâmide financeira. E aí, no final da reportagem, mostrou um monte de gente desesperado, porque pessoas que colocam 200, 300, 400, R$ 500 mil em empresas dessas. E é um absurdo. E falou assim, Adelilson, como que pessoas colocam R$ 500 mil numa empresa dessa? Sabe como que eles colocam? Porque eles começam com R$ 10 mil, com R$ 5 mil. Aí esse cara paga 20% no mês e diz que não tem risco. Na verdade, ele faz você assinar um contrato de risco, porque lá na frente ele vai dizer o seguinte: não, você sabia que tinha risco de perder isso aqui, que não tem nada a ver com o risco do negócio, dos valores dos ativos, não tem nada a ver. Então, eles vão ganhando a confiança das pessoas, porque as pessoas vão levando de pouco dinheiro, e daqui a pouco o cara está levando dinheiro da economia, da vida dele para isso, tá? Então, pessoal, não linkem, tá? Criptomoedas com pirâmide financeira. Porque pode acontecer uma pirâmide financeira em qualquer setor, em qualquer produto, ok? E ele não precisa ser um produto financeiro. Tudo bem? Então vocês tenham muito cuidado, tenham muita atenção com a administração do dinheiro de vocês. Não ponham o dinheiro, não entreguem o dinheiro para essas pessoas. Então, se o cara oferece para você ganhos gigantescos, com baixíssimo risco, tem coisa muito estranha nessa história, pessoal. Dinheiro não brota do chão, dinheiro não dá em árvores, ok? Esse aqui é um recado para vocês. Fiquem muito atentos, pessoal, tá bom? E fiquem com Deus e até o próximo vídeo, gente. Se cuidem, até mais, tchau, tchau.